sempre acreditei que basta eu dar o meu melhor verdadeiramente para eu conseguir alcançar os meus sonhos. E esse que eu tenho feito, e esses dias que eu treino sozinho, são semi-iguais nos meus treinos. E acredito que, sempre acreditei na verdade, que quando você se esforça verdadeiramente, você, mesmo que essas condições sejam poucas, o seu melhor sempre vai ser o suficiente para você conquistar aquilo que você almeja. É isso que eu venho fazendo. Cada vez venho conseguindo alcançar espaço maior no esporte. Através disso, eu consigo proporcionar a melhor qualidade de vida para minha família. E olha que eu já ouvi muito que de familiares, de amigos, que esse esporte não me leva a lugar nenhum. Mas eu sempre acreditei que não importa a opinião dos outros, importa aquilo que você sente no seu coração e aquilo que você faz verdadeiramente, Deus sempre vai retribuir. Então, se você tem um sonho, independente se não for no fisiculturismo, batalha por ele. Não importa da tua condição, se ela é pouca, se ela é muita, não importa as dificuldades. Se você batalhar, dê o seu melhor com aquilo que você tem, pode ter certeza que você vai chegar lá. Quando estamos na busca de algum objetivo, parece que o mundo conspira contra nós para que a gente fracasse e desista daquilo que a gente tanto sonha, não é verdade? Eu penso que isso faz parte do processo, porque só quando você é testado, só quando você ultrapassa cada barreira, você se faz merecedor daquilo que você tanto sonha. Então, se você está passando por alguma dificuldade e você continua firme naquilo que você almeja, pode ter certeza que está no caminho certo. E quanto mais dificuldade surgir no caminho, pode ter certeza que está mais próximo daquilo que você tanto sonha. Pare de achar que as pessoas têm que abraçar teu sonho. Não, ninguém vai fazer mais por você, além de você mesmo. Quando comecei a competir, eu achei que as coisas iam ficar mais fáceis com o passar dos anos. Pelo contrário, cada preparação minha tem sido mais difícil e mais desafiador. É porque eu passei de nível. Quando você passa de nível, passa de fase, as coisas tendem a ficar mais difíceis. Então você que está sentindo que as coisas estão mais difíceis na sua vida, tenha certeza que é você passando de fase, passando para o próximo nível. Não desista, porque a lei do retorno, ela nunca falha. E vai chegar a hora de você colher aquilo que você tanto espera.